Salve, salve, galera. No vídeo de hoje vamos falar um pouco sobre viajar sozinho. Eu sou Eduardo Nóbrega e esse é o canal Vamos Falar de Que Hoje. Quem não é inscrito, aproveita e se inscreva, não se esqueça de ligar o sininho da notificação. Se gostar do vídeo, curte, comenta aí embaixo e compartilha com o geral. Vamos ajudar o canal a crescer porque afinal vocês são minha força. Sem mais pafurado, sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Viajar sozinho. Muitas vezes, muitas pessoas Cria personificação: que viajar sozinho é perigoso, que viajar sozinho não é possível, que viajar sozinho nem é a melhor opção. No vídeo de hoje, vou dar algumas dicas sobre viajar sozinho, vou desmentir aqui algumas coisas que o povo inventa personifica e vou também falar um pouco sobre minha experiência de viajando sozinho. Como todo mundo que acompanha o canal sabe que eu amo viajar. Já viajei por quase todo o Brasil, já viajei por outros países fora do Brasil e atualmente estou fazendo mochilão pelo Brasil. Então, sem mais palavras, sem mais enrolação, vamos falar o que realmente querem saber sobre viajar sozinho. Viajar sozinho é perigoso? Cara, tudo na vida é perigoso. Mas se você toma algum certo de cuidado, de precaução, isso não vai ser tão perigoso assim. Você corre risco de ser assaltado em todo canto. Eu mesmo já fui assaltado, não tanto viajando sozinho em casa e viajando sozinho nunca fui assaltado como vários amigos meus. Então você pode ser assaltado viajando sozinho, ou pode ser assaltado no seu trabalho, em qualquer canto. Não é porque você está viajando sozinho é que você vai ser assaltado. Ah, você sequestrado porque estou viajando sozinho? Cara isso não existe sequestro também existe em todo lugar se você vai ser sequestrado é que você tem que ser sequestrado você não vai ser morto não vai ser assassinado não vai acontecer nada de ruim com você porque você tá viajando sozinho você só precisa tomar algumas precauções a mais de que tá viajando acompanhado ou viajando com uma agência então primeiro de tudo você tem que acreditar em você mesmo você tem que acreditar que é capaz e viajar sozinho ou viajar acompanhado acreditar em tudo que você quer fazer na vida a partir do momento que você está acreditando em você as coisas se tornam mais fácil. segundo você tem que deixar os momentos acontecer muitas vezes você planeja ir um canto você planeja fazer alguma atividade só que o universo planeja outra coisa para você então uma dica que eu dou muito é deixe as coisas acontecer naturalmente não queira botar a carroça na frente do burro a terceira coisa, os familiares, os amigos ficam muito preocupados com você viajando sozinho. Tranquilize eles, porque nada demais vai acontecer com você desde que você tome precaução. Viajar sozinho é a coisa mais normal do mundo. Alguma precaução você tem que ter viajando sozinho? Eu não digo que você gosta de beber, bebê viajando sozinho até ficar bebo nas né? baralhas, tudo como você faz em casa, como você faz tanto viajando em grupo. Você tá sozinho e só quem vai cuidar de você é você mesmo. Não vai ter mais ninguém ali em sua volta para cuidar de você. Então você vai sair para beber, beba socialmente, não fique bebo. Você não pegue outros copos de bebidas de estranho que facilmente uma pessoa pode dar para você dar uma boa noite, Cinderela. Você tome só no seu copo, tome preste muita atenção você recuse com estranhos tipo você conhece uma pessoa aí que tá achando ela legal na barada em qualquer canto era logo de cara convida você para ir para casa dela ou para ir para um canto que você não conhece você recusa esforçar uma armadilha tome precaução assim você não ande em lugar que você não conhece tarde da noite em rua só você não ande mostrando equipamentos eletrônicos e você não é veterano em modo de viajar é a sua primeira viagem ou a primeira vez está viajando sozinho procura um lugar que se agrade, um lugar que seja mais tranquilo você não vai viajar a primeira vez sozinho por oriente médio ou para um país da áfrica você quiser viajar para fora do brasil procura um país europeu eu indico muito ou algum país aqui do mercosul mesmo Tipo uruguai argentina chile eu não indico esses países mais exóticos para você viajar sozinho e também cara é muito bom você viajar sozinho que você faz mais coisa que tá em grupo tanto que outras pessoas não ia fazer você conhece mais o lugar você interage mais com as pessoas porque você tá sozinho ali você não quer ficar só você começa a interagir um pouco mais com as pessoas eu super indico você se acomodar em hostel ou em albergues que você vai ter uma interação maior com as pessoas do que quando tá num hotel então eu gosto muito de viajar sozinho. Você tá esses cuidado, Essas precaução, nada demais vai acontecer com você. Viajar sozinho, eu super indico. Eu super gosto de viajar sozinho. Eu já viajei muito sozinho. Estou viajando sozinho no momento. Então é muito bom você Conhece outras coisas e você amadurece muito e você começa a se tornar um cabo mais responsável, uma pessoa, um homem, uma mulher, porque você vai começar a se cuidar mais de você, se preocupar mais com você. Eu também digo, quando você está viajando sozinho, você informar sua família, informar seus amigos, do seu roteiro, de onde você está indo, onde você está no momento, para se caso aconteça alguma coisa com você, as pessoas saibam onde foi o último lugar que você foi visto, quando você estiver saindo do seu hotel, do seu rosteiro, você informar qual o parceiro que está indo fazer, informar mais ou menos a hora que você vai votar, para se caso você não volte, você suma aquelas pessoas possa comunicar a polícia, as autoridades, com um pouco mais dizendo assim onde você estava, onde você voltasse, caso você não aconteça não voltar, o povo saber mais onde você tá Caso aconteça alguma coisa negativa, que eu espero que jamais isso aconteça nem comigo nem com vocês. Também, estando viajando sozinho, caso aconteça alguma coisa você você achou estranho, mesmo que não seja uma coisa normal, mas você achou estranho, você procura imediatamente as autoridades ali presentes, seja um segurança da loja ou um policial na rua, se você está em outro país, acontecer alguma coisa estranha que você não achou normal, procura a embaixada brasileira ou o consulado, você Sempre tenha o número de emergência da embaixada brasileira ou do consulado no país que você está. E também tenha o endereço onde ele está. Se caso aconteça alguma coisa, você ir para lá imediatamente. Então, é algumas coisas básicas que você tem que ter para viajar sozinho, algumas precaução básica E também uma coisa que assim, tipo dinheiro cara você não guarde seu dinheiro no canto só na bolsa você guarda em vários bolsos da bolsa para se caso uma parte seja roubada você tenha outro você use bastante com você você esconda na meia esconda em algum canto que você acha seguro você faça o orçamento do seu dinheiro contabilizando ele para cada dia de viagem para que o seu dinheiro não se acabe ou se afasta um em algum canto da viagem você tenha tudo planejado. O planejamento é tudo para a viagem, principalmente quando você está fazendo ela sozinho. Você também tenha uma reserva financeira ali, além do dinheiro que você carrega, tudo uma reserva. Tipo, se alguma coisa der errado, eu vou ter esse dinheiro aqui para resolver o problema. Eu indico que você tenha no mínimo 10% a mais do dinheiro que você planejou para a viagem. Também indico. Você fazer um seguro viagem é muito bom, você nunca sabe quando vai acontecer, ou quando alguma coisa dá errado. Um seguro viagem também é muito bom. Não só para quem viaja sozinho, mas também para quem viaja em, duplo, em grupo. Eu super indico um seguro viagem. E é isso daí, cara. Você tem essas dicas básicas, essas precaução. É só curtir a viagem, é só aproveitar e conhecer, deixar-se levar eu surpreendi para quem nunca viajou sozinho viaja uma vez nem né? que seja por perto da sua casa que seja para o um canto que é sozinho que você super vai amar vai adorar e nunca mais vai querer parar de viajar sozinho é muito bom eu amo eu adoro viajar sozinho e não é arriscado não é perigoso é super da hora viajar sozinho cara então é isso daí é só você aprontar sua mala sim. Não leve é muitas coisas, você está viajando é, sozinho Você leve pouca coisa Uma bolsa, no máximo duas bolsas Uma bolsa de coxa, uma bolsinha de mão Porque você vai ter que transportar a sua bolsa. Ponto for principalmente seu estilo de viagem fomos tirar que é meu estilo então leve pouca coisa eu já tenho um vídeo aqui ensinando a fazer a bolsa futuramente vou tá fazendo um vídeo mais atualizado como fazer a bolsa que hoje eu levo muito menos coisa de que o que eu levava no vídeo que eu fiz um tempo atrás e aí é daí cada dia só aprendendo mais uma coisa se você gostou desse vídeo Compartilhe com geral. Comenta aí embaixo o que você achou. O que você acha de viajar sozinho. Se já viajou, viaja. E vamos ajudar o canal a crescer. Porque afinal vocês são minha força. Obrigado por ter assistido o vídeo até o final. E nós se vê no próximo vídeo. Aqui mesmo no YouTube. Valeu galera. É só arrumar a bolsa e partiu. viajar sozinho.